histórias que meu pai nos contava, os meninos do tempo eram pequenos, mas eu, por ser a mais velha da família, sempre ficava muito atenta a tudo que ele comentava. E era assim, ele, quando ele veio para Mutuca, ele tinha seus 17 anos, e nesse período ele veio em um circo, escondido da mãe dele. Ele nasceu e se criou no distrito de Papagaio. Ele é o caçula de uma família de 15 irmãos. E nesse período, meu avô... A gente já era de família de músico por conta do nosso avô, o pai do meu pai. Ele tocava em uma bandinha de pífano. E o nome dele era Pedro. As pessoas o conheciam, né, naquele lugar. E meu pai, por ser o caçula, era quem trabalhava na roça com ele. E eles tinham uma plantação de mandioca. E no tempo, as dificuldades eram difíceis, as coisas para eles. E meu pai... teve que vender algumas coisas para poder comprar a primeira sanfona. E ele contava a gente que ele saía de Papagaio até Salobro a pé, para tocar meia hora, que era um cego que ensinava ele a tocar nesse período. Então, ele aí nesse período que ele aprendeu a tocar, teve um concurso de sanfoneiro e ele se inscreveu. Pediu uma sanfona emprestada e se inscreveu. Ele entrou nesse concurso e... para que as pessoas conhecessem quem ele era e de onde ele era, ele colocou, fez de papel o nome Zezinho de Papagaio e colocou na sanfona. Para assim, porque ele sabia, se eu ganhar, a partir de agora as pessoas vão saber quem sou eu e de onde eu venho. Né? Então era uma estratégia que ele usou para que as pessoas o conhecessem. E assim ele fez. E ele tocou nesse concurso, vários sanfoneiros que já tocavam há muito tempo. E ele foi e ganhou. E o mais engraçado é que o prêmio era bem interessante, né? No tempo, como eles não ganhavam muita coisa, eu lembro que meu pai falou que o prêmio era uma lata de doce e uma banana, um palmo de banana. E assim, mas ele já se sentiu vitorioso porque ele foi o ganhador do concurso. Então daí ele começou a ser conhecido, as pessoas começaram a chamar. E minhas tias e meus tios tocam, a maioria canta e toca, os irmãos do meu pai. E ele montou a primeira banda com seus irmãos. Era Zabumba, Sanfona, Triângulo e Maraca. Era tio Antônio, tio Sebastião, né? Era tio Geraldo. E Manuel. E tio Manuel. E tio Luiz, que sempre revezava de um irmão para o outro. Quando um tomava umas coisinhas a mais, o outro ia e tocava. E ele começou a ser conhecido na região como Zezinho de Papagaio. Aí chegou o momento que chegou a partir do mês de junho. Tinha os concursos de sanfoneiro na Rádio Jornal. E Pesqueira, ele sempre, né, participava da Rádio Jornal de Pesqueira. Chegou um circo em Papagaio e ele veio escondido neste circo aqui para Mutuca. E minha avó veio atrás dele e tudo. E ele contava pra gente que ele se escondeu muito para que não voltasse para casa, porque no circo ele tinha a oportunidade de tocar mais. Tem música no circo, né? É. Tem música. E ele, como ele queria ser conhecido, então se ele voltasse para Papagaio, ia ficar morto lá. E ele queria estar pelo mundo para as pessoas o conhecer. E como nesse período ele andava viajava muito. Muito e tal, né? Aí foi onde ele conheceu minha mãe. Apaixonou-se por minha mãe. E minha mãe era evangélica e meu pai um tocador. Jamais meu avô deixaria. Mas ele persistente e foi insistindo, insistindo. E chegaram a namorar e com 3 anos casaram. Aí depois... Jesus, seu casamento com 3 anos. Com 3 anos ele se casou e foi morar na casa da minha avó. E ele contava pra gente que com esses 3 anos minha mãe engravidou e eu nasci. E no mesmo período que minha mãe estava grávida, teve uma cigana chamada Graciete, que era o nome da minha mãe. Ela tem o mesmo nome. E ela foi ter bebê e ela ganhou um menino. E minha mãe tinha ido para mim ganhar nesse período. E pai levou sanfona, levou teclado, levou tudo para o hospital. Diz que foi uma agonia, porque diz que você não pode tocar aquele... Mas meu filho nasceu, porque comentaram que tinha sido um menino. Né? Ele disse que queria botar a mão do menino na sanfona para ser um sanfoneiro como ele. E nesse período, meu pai devia ter só seus 20 anos, né? Claro. Foram 3 anos por aí, de 19 para 20. Ele teve que sair do hospital porque ele estava fazendo barulho lá e não podia. E quando disseram, não, quem teve um menino foi uma cigana. A sua esposa teve uma menina. Aí ele disse, então ela vai ser uma cantora. Aí botou o microfone na minha mão. Desde então... O fogo arde, maltrata o coração. Tem muita gente.
gente que não vive como irmão. Brinquei com fogo e ele logo me queimou. É o fogo do amor. Brinquei com fogo e ele logo me queimou. Mas o que queima bem mais é o fogo do amor. Na verdade, para muita gente, né, que conhece o Zezinho Papagaio, a história dele, mas a gente que é os filhos aqui, a gente sabe da intimidade, é, né, verdade, que era nosso pai em casa, que era uma grande pessoa, Ave Maria, era um pai sem explicação. E a questão da música, ele tocava, era muito mais em casa do que nas festas. É verdade. Todo dia esse instrumento aqui, olha. Que essa sanfona era dele, assim, né? Você lembra aqui? É a original. A original. Quando não tinha festa, ele fazia o quê? Pegava a sanfona e ia para a porta de casa. Era. Aí botava o menino. Vamos brincar aqui, aí pegava o sapo, um pelo triângulo, pronto. Tem um da retalha chamado Tom Véi, que tem o bar. Domingo ali o forró era pesado, meu filho. Todo domingo. Aí quer dizer, tinha festa direto, né? Tinha, ele não parava de tocar, gente, né? É, nem em casa mesmo assim, ele, assim, como ele já sabia tocar música, mas ele era muito preocupado assim, entendeu? De tocar bom, limpo, perfeito. Que eu lembro quando eu tava começando a tocar, não era a sanfona, aí. Ele falava assim, você tem que estudar, que é pra você tocar limpo. Não é tocar de todo jeito. Tocar certinho. Aí por isso que ele foi um cara que ele foi diferente, né, de outra galera assim. Diferenciado, que ele... Detalhista. Tocava, né, muito nas festas e muito mais em casa. Em casa ele era... treinava muito em casa, até fazia até raiva. Ele disse, não, pai, tá bom, não, tem que tocar mais. Era e bem pra... cedo também, né? De manhãzinha, acordava todo mundo. A gente acordava com ele, né? 5 horas da manhã, e que eu dizia, ah, meu Deus. Pai já tá pegando. Pai já tá tocando, aí a gente já tem uns algodãozinhos, porque, ó... No ouvido. No ouvido, desse jeito aí. E ele acorda, já é meu dia. E a gente ia pra escola, e quando chegava, sempre tinha esse compromisso de ensaiar com ele. Toda ele semana. Quando ele viu uma música nova, ele era bem atualizado, sabe? Com a banda, até porque a banda tinha o nome de Nova Era, e ele achou que esse nome era bom porque eram nós os filhos, a banda tinha tio, tinha primos, então era uma o família. Nome se deu mais por isso, né? E era muito bom com ele em casa. Eu acredito que a banda, 80% era família, né? O resto, 20% era de ajudar de fora. Na época que ela casou, aí eu fiquei assumindo ela só, na época que ela não foi mais. E eu não cantava. Aí meu pai chegou um dia e disse, você vai ter que ir, porque sua irmã tá grávida, tá casada agora, então eu não quero colocar uma pessoa de fora. Foi desse jeito. Aí eu lembro que eu chamei o Sil, disse, Sil, e agora? O que é que eu vou fazer? Porque eu cantava muito em casa, mas não era como ela profissionalmente, né? Isso, né? E eu fui... A primeira festa foi em Chucuru, do Belo Jardim, lembra? Na festa aí... de São Manuel. Vergonha, foi. Né? Muito vergonha, Fico travada, né? Porque era a minha primeira vez, mas aí... Depois então, eu vou cantando também. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Pra curar o seu tédio, quando os seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força, quando você não se sentia feliz. Mas ele foi pai muito jovem, né? E você vê que quando ele faleceu, ele só tinha 40 anos. Então, praticamente, ele viveu o que ele pôde viver nos dias que ele pôde fazer o máximo da vida dele, ele fez. É, né? Verdade. A minha mãe tinha 41 anos. Ela morreu de um câncer. Sofreu muito. Ela morreu no dia 16 de fevereiro. E com 6 meses, no dia 23 de agosto, ele também faleceu. De um acidente, né, irmão? Até ele brincava, né? Ele dizia, né? Aí eu me casei tarde. Ele era pra... Foi pouco tempo pra ficar com meus filhos. Com 16 anos, não. Ainda pra casar tarde. Ele dizia que casar cedo, porque você tem que viver cedo, que a vida lhe oferece de bom. Foi o momento mais difícil da nossa vida. Batalha muito grande. Porque mal tínhamos nos recuperado da morte da nossa mãe. Ele estava bom, como nós estamos aqui, e foi para um aniversário junto com os meninos e de repente teve essa tragédia, né? E pra gente, ficamos assim, sabe, sem chão.
no acabou, momento. Acabou, né? Escureceu, né? E acabou tudo, porque assim, tentamos levantar a banda várias vezes, não teve jeito. Nós tocávamos muito por aí, as pessoas iam no início porque queriam ver os filhos de Zezinho. E a dificuldade maior que nós tínhamos era quando a gente entrava no ônibus, que não tinha ele mais. Sabe, que tinha a cadeirinha que ele andava, nós ficava lá atrás nas brincadeiras e ele era sempre ali. Mas Deus foi nos confortando e nos dando força, e depois a gente foi vivendo o que tinha de viver, e as pessoas começaram a ir muito às festas para nos ver. Mas depois, como tudo passa, né? A gente é conhecido como os filhos de Zezinho do Papagaio. Eu digo sempre, eu não tenho nome. É Daniel, Danilo, não. É assim, os filhos de Zezinho do Papagaio. É. Né? Até e, hoje, onde a gente e eu agradeço por isso, né? Porque sou muito grata a todas as pessoas que não esquecem dele. E esses dias, uma senhora falou assim pra mim, que pai casou 8 filhos dela. Eu disse, meu Deus, ela disse, teve 8 casamentos. Que ele tocou, né? Só dessa mulher, não foi? Só o filho dela. Só muito, quando eu vejo vocês, me dá muita saudade, porque eu vendo Daniel, quando ele puxa aquela sanfona, eu tô vendo Zezinho. Não, tô aqui muita gente, né? A gente passa nas feiras de pesquisa. Daniel, não sei nem. Opa, eu não sei nem quem até é. Até hoje. Não conheço de quem, não sei não. Mas é porque ele tocava muito e nós tava ali de lado, né? E ele exigente com as coisas. Ele queria, era assim, ele dava o melhor dele para as pessoas. E outro que ele falava assim pra gente, que banda era como um circo. Se as pessoas gostassem, no outro, quando tivesse a próxima festa, voltava. É, assim, não. Né? Mas como você falou, você vai, o mais importante ele deixou foi o quê? O talento, né? É. Ele deixou o que ele permitiu, né? Assim, passar, foi o talento, deixou todo mundo criado já. E preparou, né? Preparou, cada um, porque assim, como eles foram embora muito cedo e a gente era adolescente. Foi então, difícil, mas... foi uma fase difícil, foi. Mas como cada um tinha seu talento e já trabalhava desde pequenininho, então a gente seguiu, não né? foi aquela coisa de esperar alguém ajudar com isso, com aquilo. Não, porque a gente já trabalhava e só continuou, mesmo sem ele. O único então, que ele preparou para a gente viver, né? O único que ficou muito jovem mesmo foi Danilo. Danilo ficou com 11 anos na época. Peguei uma criança. Né? Peguei uma rapinha, mas tive também muitos exemplos, né? É só agora agradecer, né? Agradecer, cresci, me formei músico também, através dele, do apoio, né? Que ele deu. A beirinha que eu peguei serviu, serviu muito. E é isso aí, agradecer mesmo, de coração. E tocar a última música que ele tocava, né? Lá em Ceará. E tocar a música dele agora. E não, isso aqui, ó. Sertão.